monte fumegava. Assustado Moisés via uma sarça que queimava, porém não se consumia. E Deus chamou a Moisés pra lhe dar uma missão: tira a sandália dos teus pés, Moisés, pois é santo esse chão. O meu povo geme e chora lá nas mãos de Faraó, mas te enviarei. Disseres.